Em meio de uma polêmica por la falida reunificação de menores e imigrantes com seus padres, ligam reportes de las trabas que o governo de Donald Trump está generando para levar a cabo a ordem de um juiz federal. La fecha limite del 10 de julho para que la administração de Trump reúna a las familias detenidas com seus hijos menores de 5 anos se cumpriu este martes. Sin embargo, el gobierno no cumpriu el plazo dictaminado por la justicia de EU, así ha quedado claro que la administração de Donald Trump no tiene la capacidad ni los métodos logísticos para reunir a las familias una vez que se vieron separadas. Por sua parte, o Departamento de Segurança Nacional ha afirmado que tiene uma base de dados de ninos y padres separados, sin embargo nunca ha demostrado sua veracidade. Agora um reporte del Daily Beast revelou que funcionários del governo lhe han pedido ao menos a 4 mulheres imigrantes que para recuperar seus hijos tendrão que pagar suas próprias pruebas de ADN para demonstrar que estão relacionadas com os menores. É o problema, segundo o reporte, diz que é o governo à hora de separar as famílias incautou documentos que demonstrariam os vínculos familiares, por lo qual a prueba de ADN seria em uma solução ante a falta de documentos. As pruebas de ADN estão sendo administradas por um contratista privado em nome de la Oficina de Reassentamento de Refugiados del Departamento de Saúde e Serviços Humanos, la qual supervisa o cuidado e la vivienda de los ninos e imigrantes. HHS respondeu afirmando que oferecem pruebas de ADN sem custo, pero los informes tanto del director del refugio para imigrantes donde se alojam las mujeres como la de abogado de imigração que trabalha com el refugio contradicen las verjas oficializar segurando que las mujeres devem pagar entre $700 y $800 por dichas pruebas, una cifra exorbitante para inmigrantes que ligam sin un peso e o bolsillo. É por isso que defensores de los direitos de los imigrantes estão pedindo ao governo que levante las barreras que hacen praticamente impossível la reunificação familiar exigida por la lei. Suscríbete para receber nuestro boletim de notícias gratuito em tu e-mail. Mas notícias cronologia de la crisis de separação de famílias e o governo realiza pruebas de ADN a migrantes. Fuente, news, has clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGUNT Trump to meet Queen Elizabeth II at Windsor Castle on Friday and honor guard will greet the president. News e Trump calls on NATO countries to up defense spending to 4%. Trump suggested at the NATO summit Wednesday that countries up defense spending goals from 2% of their gross domestic product to 4%. News e NATO invites Macedonia to talk about membership. NATO says it's ready to talk about adding Macedonia to the organization. News e um cancelar 0 hora em ponto 1:33 configuração desativado HDHQS del US Government Performs DNA Testing on Migrants US Government Performs DNA Testing on Migrants News e ver mais vídeos compartilhar TWTTAR compartilhar correr camirar proximamente Trump to meet Queen Elizabeth II at Windsor Castle on Friday News e 0:33 Trump calls on NATO countries to up defense spending to 4% nos 0:45 NATO invites Macedonia to talk about membership nos 0:40 Trump accuses Germany of being totally controlled by Russia nos 1:09 Pence says he hasn't spoken with Kavanaugh about Roe v.
Vard News e 1h14min. Trump Administration Cuts Funding for Obamacare Navigator Program News e 0h58min. Senate Overwhelmingly Approves Non-Binding Motion Supporting NATO News e 0h37min. Govt. Backs Away from Plainto Data on Immigrant Families Indefinitely News e 0h43min. The Next Big SCOTUS Abortion Battle Might Be in the Courts Right Now News e 2h25min. Supreme Court Nominees Judicial History Under Scrutiny News e 3h21min. Many Migrant Children Won't Reunite With Parents by Tuesday Deadline News e 1h28min. US Embassy in Haiti Request Security Personnel Amid Rios News e 0h39min. Lawmakers Were Quick to React to Trump's SCOTUS Nominee Decision News e 1h03min. Judge Dennis DOJ Request to Detain Immigrant Kids More Than 20 Days News e 1h46min. President Donald Trump Announces His Supreme Court Pick News e 0h38min. Judge extends deadline to reunite migrant families News e 0h46min. SIGUNTE.